E você hoje tá jogando só Horizon? Só Horizon. E como que, mano, como que funciona a vida de um atleta disso? Você acorda, você fala: "Hum, agora eu vou treinar headshots. <laughs> Ai, mais tarde depois do almoço eu vou treinar agachamento e a corrida, sei lá. Como que é, mano? É de verdade, curiosidade. Então, hoje em dia eu não tenho mais assim esse mindset assim, porque além da preguiça assim, <laughs> que eu tenho O cara um se assume. Que eu tenho um pouco mas na época assim que eu queria melhorar mesmo, isso era 2016, 2017, que eu tava no começo da, da carreira, assim. Você entra no, no game, tem vários jogos que você pode treinar, tá ligado? Tem o InLab, tem o Kovacs, que tipo assim, tem uns pontinhos na tela, aí ele te ajuda a melhorar o tempo de reação. Tipo, você tem que puxar o mouse do X até o Y, tipo, num exato momento, sabe? Aí você vai treinando, assim, pá, pá, pá. É tempo de reação. No próprio jogo tem no próprio esses jogo tem. Ah, ah, que da hora, ah, mano. É não, nem... tem um jogo específico para treinar. Ah, não, tá. não dentro do código. Tipo, ah, você tá. baixa um jogo, chama InLab. Vou fazer uma propaganda de graça. É, e é um monte de moleque baixando <laughs> agora esse bagulho, mano. Aí, tipo, mano, melhora seu tempo de reação, melhora tudo, tá ligado? Se Caralho. você quiser melhorar, eu recomendo. Tipo assim, hoje em dia eu não faço, mas eu já fiz, tá ligado? Mano, eu fui tentar jogar. O quê? O. Warzone. Warzone. Nossa, viado. Hoje em não. dia você começar é foda, mano. Porque e eu não, eu não sou rapaziada. do PC. Eu não sou do PC, meu bagulho é videogame aqui pra. Mano, quando eu tentar levar a mira pro cara, o cara já me deu é, muito mano, tiro já. É, mano. O que você dá de dica pra... <laughs> pra quem quer começar o zone não começar? <laughs> que que Esperar que o próximo. Esperar o próximo. Isso aqui tá muito difícil. A galera tá suando, igual eu falo. Quando começa a jogar, eu preciso ligar o ar-condicionado menos dois. Porque é o bagulho suadeira, viu, mano? A rapaziada, ainda mais eu que. Eu cheguei num nível assim que a rapaziada... Gosta de me matar, tá ligado? Quando um cara me mata no jogo, ele fica tipo, muito feliz, cabuloso, tá ligado? Ele deve gravar história gravar grava vídeos. Gravar bota no zap lá da família. Então ele ele faz de tudo para me matar. Ele fica no cantinho da porta, ele fica agachado. No... Ah, mas eu seria esse cara Nossa muito. Nossa senhora. Eu não consigo, eu sou aquele louco que já, já é, cai e desaparece. Eu já também, sai eu correndo, sai correndo, correndo, não tenho tempo. Porque eu não tenho um um paciência. Paciência, tá. não tenho paciência. Sai rushando, pra... foda, -se. foda -se. Eu não, também não tenho, porque eu acho que, porra, ficar parado lá esperando até um filho da puta aparecer. Mano, e ele morou com dois caras que é foda no LOL, né? Qual? E o HTT o e o né? mano. E você não, nunca brisou em jogar LOL? Cara, eu brisei eu, eu joguei um tempo, eu joguei tipo dois anos. O máximo que eu cheguei foi, tipo, diamante dois. Só que aí fiquei no, no Hell lá e desisti. Eu Pô. era main Riven. Só Riven Top e Lessing Jungle. Mano, Bem pra tóxico. mim você tá falando alemão, mano. <laughs> é isso aí, você deve ser foda mesmo. É isso aí, da hora. Mano, LoL é outro jogo que eu acho que é difícil o cara começar a jogar agora. É difícil. E o LoL eu não consigo entender. Tipo assim, todo respeito ao. Falou os nomes lá. Os LOLzeiros. Não, mas se tipo assim, ó, Igor assiste. Aí você fica assim, não, beleza, tem uns bichos azul <laughs> que tá jogando poder colorido nos outros caras. Não, é simples. É. E, tipo, não, não consigo. É. Não, mas o negócio é simples. Você tem, tem o seu time e tem o outro lá. Você tem que destruir o nexus do outro. A base cabulosa lá. Só que, tipo, Aí assim, você destruir a base cabulosa do outro, você tem que passar pelo, pelas torres. Pra você passar pelas torres, você tem que derrotar o boneco inimigo. Nossa. É pra derrotar o boneco inimigo? <risos> <risos> não é simples. Caralho, que simplicidade <laughs> é essa. É que, porra. ó, por exemplo, como o futebol já tá inserido. Você fala assim, não, beleza. Ó. É só fazer gol. Toca, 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 cruza, cabeceou, gol. É, beleza. É mais simples. Guerra, tira ah, pum, tira no peito. É deitou, um morreu. Contra o morreu. Outro morreu. Agora, esses esse jogos de tipo, Eu preciso LOL. trazer o. O está tá marcado, não tá? O Yoda, Yoda também, né? Yoda. Não, o Yoda, ele, ele teve um evento que cancelou, mas vamos remarcar. Mas o Yeti tá marcado. Oh, sabe quem você tem que chamar? Quem? Tony Boy. Tony Boy? Mano, você tem que passar uma lista dos nomes do, da galera Mano, pra não, falar. O Tony Boy é pica, porque tipo assim, no, no início do Warzone mesmo, no Mato, quando era Mato, era tipo eu e ele, pô, quebrando recorde, jogando pra caramba. Eu acho que a rapaziada de hoje em dia meio que se inspira na gente, na nossa gameplay pra melhorar, tá ligado? Porque no início, no, na, quando era Mato mesmo, era só a gente que jogava, tipo, muito. Porque a gente aprendeu a jogar o jogo muito fre na frente da galera, tá ligado? É como se a galera de hoje em dia... Tipo assim, é como se a galera que estiver jogando muito hoje em dia era a gente há uns oito meses atrás, Quando sabe? começou Quando o começou. jogo. O então a gente elevou o nível muito alto no início e, gente tipo, era só nós dois. Você começou a jogar o COD desde o primeiro dia? esse o Warzone? Quando você falou assim, tô foda? Tipo, uma semana, duas? Um dia... Ah, ontem. <risos> <risos> tipo, ele jogou num, num dia no outro ele falou, nossa... Cara, cara eu, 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 acho, eu acho que foi seis horas depois que eu comecei a jogar. <laughs> ah, para, mano. <laughs> <laughs> Palhaço do caralho. caralho Mano, mas eu...